Perseguição na reportagem, perseguição no helicóptero, olha só a correria na zona norte de São Paulo. Ah lá o Veloster, não é o carro procurado pela polícia? Aí, olha, não é esse o carro procurado pela polícia? Não, pode ser o carro, mas pode não ser. Ih, mas o cara tá maluco, olha. O cara tá desnorteado lá, ó. Será que é o bandido? Atenção, imagem exclusiva, helicóptero do Brasil Urgente, comandante Fernando, o Sérgio, mostrando pra você, aqui na Band. Olha, a polícia procura um carro roubado, um Veloster branco. A polícia procura um carro roubado, um Veloster branco. Passou um cara de moto sem capacete. Ah, pode não ser como pode ser. O cara tá fazendo manobra radical, olha. Atenção, atenção, helicóptero Águia da PM. Atenção, a PM aí no Copom acompanhando o Brasil Urgente. Carro em fuga, será que é o ladrão? Mas é o seguinte, essa placa nós só estamos mostrando aí para ajudar a polícia. Porque o cara fez uma manobra radical. Tá sem cinto, cara? Tá sem cinto? Será que é o carro roubado? Olha, a polícia procura um carro roubado igual a esse na zona norte de São Paulo. Nós estamos em cima da informação da polícia, hein? Estamos em cima da informação da polícia. Um carro semelhante a este, um Veloster branco foi roubado na zona norte de São Paulo. Veja só, pode ser o carro roubado. O cara tá fazendo manobra, o cara dá ré, o cara vai sem cinto, vai na contramão, alta velocidade. Sérgio, cuidado para não perder na imagem fechada, hein? Cuidado para não perder na imagem fechada. Perseguição ao vivo no Brasil Urgente. Atenção. Gente, cadê o Águia? O Águia achou também? O Águia achou? Ó, o pessoal do helicóptero da Band aí passa. A polícia passou! Volta, volta, volta! Vai no carro! Vai no carro lá, Sérgio! No carro, perseguição policial, vai bater! Ai, quase bateu, meu Deus do céu! Olha, tem um ladrão, pelo menos, a informação que nós temos, tem um ladrão dentro do... Pega o carro branco também, Sérgio! Não perde o carro branco! Olha só a perseguição, pode ter troca de tiros! Você vê ao vivo no Brasil Urgente, na tela da Band a lombada! E virou! Será? Vai pegar agora! Vai, atrás do prédio! Atrás do prédio lá, rapaz! Comandante Fernando, no helicóptero da Band, continua a perseguição! Gente, que é isso? Olha só! Roubo de carro na zona norte de São Paulo! A informação que nós temos que dentro desse carro tá o ladrão! Olha só, vai bater o carro! Vai bater! O sinal do helicóptero!
segurança dele. Mas olha, o cara tá dando um nó. Eu só espero que a polícia realmente consiga realizar essa operação da maneira como tá fazendo, preservando a vida do policial, preservando a segurança e preservando a segurança de quem passa pela rua. Tem esse detalhe, você acha que é fácil? Não é fácil não. Imagina se eu tô na adrenalina aqui, imagina o policial que tá lá. Imagina o policial, eu tô desesperado aqui vendo essa imagem, tranquilo, dentro do ar-condicionado. Imagina o policial que tá lá. Não é fácil não, rapaz, não é fácil. O policial fazer o serviço dele, brecar esse cara, garantindo a segurança dele, garantindo a segurança do cidadão que tá na rua. Olha, meu Deus, o cara tá conseguindo fugir. Gente, avisa aí que a avenida é essa, Pirituba. Olha, que avenida é essa? É o papel nosso de prestação de serviço. Olha lá, passou na viatura. Passou por outra viatura. Bateu o carro. Bateu outra viatura. E agora, cadê o cara lá de dentro? Bateu o carro. Flagrante do Brasil, gente. O cara quer andar com o carro batido. O cara é maluco. Flagrante do Brasil, gente, na tela da Band. O ladrão roubou o carro agora há pouco, bateu no poste. Vai bater do outro lado agora. Flagrante do Brasil, gente. Você vê ao vivo o policial com arma em punho. Tá mobilizado. Tá imobilizado agora. O ladrão tá imobilizado agora. Vai na zona norte de São Paulo. Será que ele tá armado? Cuidado. Será que ele tá armado? O bandido, será que tá armado? Não quer sair, olha. Ele não quer abrir. Ainda teve ali o airbag que disparou. Olha, é claro que os policiais agora imobilizam o bandido, né, que deu um suador danado, rapaz. Eu que não sou polícia, eu tô suando aqui, ó. Eu que não sou polícia. O comandante Fernando ali tá melhorando a posição do helicóptero da Band. O Sérgio também, garantido. Olha, tô suando aqui que eu não aguento mais. Sinceramente, quero pedir desculpa pra todos aí se eu me exaltei, porque não é todo dia que a gente mostra um flagrante desse, né? Mas a gente acabou mostrando esse flagrante da perseguição policial e a polícia fazendo de tudo pra não causasse um problema pra sociedade, apesar de conseguir um bandido inconsequente, né? E um bandido inconsequente. Qual bandido que é consequente? Qual que é consequente? Mas um cidadão, um homem inconsequente poderia ter matado uma criança na rua, poderia ter matado um cidadão de bem. Olha quantas viaturas lá. E agora ele não sai correndo por quê? Por que o cara não sai correndo agora? Será que é menor de idade, Latino? Era só o que faltava agora.